O livro já chegou e com ele o faz de conta. Tem histórias engraçadas, todo mundo se encanta. A história de hoje é essa aqui, ó. O som dos animais. Vocês vão ter que participar dessa história. Eu vou ler a história, mas vocês vão ter que imitar o som dos animais que a tia fizer. Tá bom? Preste atenção. Vou pedir para que vocês participem na hora que eu for falar o som dos animais, tá? Presta atenção. Vamos lá. É hora de aprender o som dos animais. Imite cada um desses amigos especiais. Então, ó, vai preparando aí, ó, a garganta, porque a gente vai imitar o som desses animais. Tem leão, tem macaco, tem sapo e tem esse aqui, ó, o passarinho. Vocês sabem imitar esses animais? Espera aí, que eu já digo como é. Imite o som do macaco. Quem sabe imitar um macaco aí? Deixa eu ver. É, tá parecido com o macaco. A, a, a. O macaco faz assim. A. Como é que ele faz? Agora é sua vez. Lembra que a tia pediu pra você também participar? Agora é sua vez. Como é que é o macaco? A. Faz aí também. Isso, muito bem. Isso mesmo, parabéns. Vamos agora para o outro bichinho, vamos. Agora imite o som do leão. Ruá, ruá. Como é que ele faz? Deixa eu ver. Ai, meu Deus, quanto leão assustador. Vocês estão imitando igualzinho ao leão. Muito bem, ó. Parabéns. Chega, deu medo eu daqui vendo vocês. Deu muito medo desse leão. Vamos ver o próximo bichinho. É hora de imitar o sapo. Crush, crush, crush. Tem que dar o pulinho também, viu? Crush, crush. Como é que ele faz? Agora é a vez de vocês. Como é que o sapinho faz? Deixa eu ver. Eita, tô vendo ali, ó. Ali, ó, pulando que nem o sapinho. Muito bem, parabéns. Arrasou. Vamos agora ver o outro bichinho. O último, é o último. Essa história é bem curtinha. O último bichinho agora, é o mais fácil. E os passarinhos? Piu, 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 piu. Imite o som deles. Como é que ele faz? Como é que o passarinho faz? O passarinho é o mais fácil de fazer. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Como é? Deixa eu ver. Muito bem, parabéns. Muito bem. Vocês gostaram da história de hoje? A história de hoje fala somente do som dos animais. Mas tem muitos outros animais que não tem nesse livro que vocês também podem fazer. Pode imitar a galinha. Có, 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 có. Pode imitar o gato. Pode imitar o cachorro. Tem um monte de bichinho que não tem aqui no livro, mas que você tenho certeza que vai saber imitar também. Tá bom? Essa foi a história de hoje e eu espero que vocês tenham gostado.